O Cleo Fegali tá lá com o cara do jogo até agora, né? O Igão, ele marcou duas vezes, Cleo. É isso mesmo, viu, Douglas? Tô aqui com o Igão, a gente vai ouvir um pouquinho dele. Ele, com muita frieza, finalizou ali esse segundo gol. Igão, boa noite, bem-vindo aqui ao Douglas Batista. O que você achou desse primeiro tempo? Boa noite. Primeiro tempo, se observar, a gente tá em cima desde o início. Já erramos umas 4, 5 oportunidades. Agora, no final, conseguimos ir mais com calma ali e fazer o gol, né? Ai, e o Ratão também chegou aí no primeiro jogo, a gente não... Não começou com ele, aí o time tava meio desentrosado, mas agora já deu de ver que o time tá soltando a bola melhor e a bola chegando no ataque, né? Mas nesse primeiro tempo a gente viu que o MEC realmente teve as melhores oportunidades de jogo, né? O Bahia quase não chegou. Você acha que ainda dá pra ampliar essa vantagem aí? Fé em Deus, vai dar. Tamo aí pra isso. O time é bom. Ainda tem uns meninos ali fora pra entrar também, que tem qualidade. Dá pra fazer mais. E tomar cuidado pra não levar, né? Obrigado, Igão. Abraço. Tá aí, Igão, que fez dois gols aqui pelo MEC, né? Ele que finalizou muito bem esse segundo gol ali. Falei com ele agora um pouquinho da frieza, ele falou, tem que ser, viu? Tem que ser com a frieza, com a calma, pra gente empurrar a bola pro gol. Igão, é o cara do jogo que fez dois gols aí, Douglas.